com as mudanças no SBT no ano que vem. Raul Gil continua em sábado? E antes de mais nada, eu te peço para você me seguir no Instagram, no Facebook, @odionsantos, para que você poder acompanhar essas e outras informações e notícias do mundo da comunicação, TV e rádio. É muito importante ter você nos acompanhando em todas as mídias sociais. Muito bem, nós abrimos aqui o nosso vídeo falando aí da possibilidade ou não do programa do Raul Gil aí continuar no SBT no próximo ano. Porque como a gente já sabe, nós comentamos aqui no nosso canal essa semana passada, aí o canal do Silvio Santos, agora com a direção da Daniela Biruti, tá passando por uma série de mudanças, né? Contratações, Virgínia Fonseca, Tirulipa, enfim, Regina Volpato, Revista Eletrônica, novo programa de tarde, fim do Fofocalizando, e os sábados, que atualmente, né, tô apresentando aí uma audiência muito, mas muito baixa, até nessa parte aí dos filmes que eles colocaram no cinema em casa, parece que até a seleção dos filmes lá mal feita. Então, os sábados do SBT já há muito tempo estão em baixa. E eles estão prestes, o final de semana do SBT, principalmente os sábados, estão prestes a ser transformados. E aí a gente fica naquela dúvida, né, sobre o futuro do programa do Raul Gil, né, um programa icônico com um apresentador. Antes da gente entrar nesse assunto aí, se o programa ou não vai continuar, a gente tem que lembrar a trajetória do Raul Gil. Após passar por várias emissoras como a Record, a Manchete, a Band, ele voltou para o SBT em 2010 com um programa totalmente diferente, tudo moderno, tudo dinâmico, acompanhando as evoluções da televisão e da música. Ao longo de sua carreira, Raul Gil revelou grandes talentos que deram aí os seus primeiros passos na música e também na televisão no seu programa. É notável que ele se adaptou, né, às mudanças e permanece um verdadeiro guerreiro, especialmente porque acabou sofrendo um acidente e mesmo com a idade avançada, ele continua ali firme, apresentando programas inéditos todos os sábados. Após quase um ano e 11 meses de pausa, né, devido à pandemia, ele voltou às suas atividades, mas rola aquela incerteza se ele vai ou não continuar no SBT no próximo ano. Bem, com informações do site Aqui Tem Fofoca, após incontáveis anos iluminando aí as tardes da televisão brasileira em diversas emissoras, Raul Gil mantém a sua presença sólida e constante na programação do SBT. Contudo, diante das significativas mudanças, né, que o SBT vai passar e está planejando para o próximo ano, até mesmo o renomado apresentador estaria sujeito aí a avaliações, a mudanças. No entanto, segundo a direção do SBT expressa, e o que até Silvio Santos, que mesmo estando afastado da direção do SBT, da administração, está ciente de tudo que está acontecendo, Raul Gil permanece no ar no SBT apenas enquanto ele desejar. Ele e o Carlos Alberto de Nóbrega vão seguir no SBT até quando eles mesmos quiserem sair. É meio que um contrato vitalício ali. Eles continuam no SBT até quando eles não quiserem mais, o horário fica vago. Trata-se realmente de um compromisso pessoal do patrão com o antigo aí amigo, cuja contribuição significativa já gerou considerável audiência para o canal paulista. Essa relação estabelece aí Raul Gil como uma figura praticamente intocável no canal, tornando-se um profissional aí resguardado de interferências indesejadas. Então, ele está ali, assim como o Carlos Alberto de Nóbrega, que até hoje a praça segue no ar, quase 40 anos aí de praça no SBT, o programa do Raul Gil vai seguir também intocável. As pessoas de fora, querendo ou não, continuam no ar. Pode estar dando 2, pode estar dando 1, vai continuar no ar. Claro que poderia passar por modificações, poderia ter mudanças, né? O diretor lá, que o diretor é jovem, Raul Gil Júnior, filho dele, poderia implementar algumas mudanças ali. Mas, em suma, mexer com essa área específica da programação parece ser, assim, uma fronteira delicada, dada a vinculação consolidada entre o apresentador e o dono da emissora. Assim, está estabelecido que, enquanto Raul Gil deseja permanecer lá, qualquer tentativa de alteração desse status vai enfrentar resistências aí do Silvio Santos. Claro, se o Silvio Santos, um dia como todos nós vamos morrer, aí eu não sei como é que ficaria. Portanto, o compromisso mútuo entre o apresentador e a direção do SBT parece garantir aí realmente a permanência dele, oferecendo uma espécie de imunidade profissional na emissora. Esse ok, aparentemente, reflete a estabilidade do status, indicando que mexer com a presença, né, do Raul Gil na programação é uma empreitada que exige cautela, considerando a sua longa trajetória e a relação consolidada entre as duas partes. Porque o programa, que o Raul Gil e o Silvio, eles têm ali uma parceria.
né, entre o programa Raul Gil e o SBT, a Luar, que é a empresa do Raul Gil e do filho dele, e já é uma parceria ali, tanto comercial, enfim, como com o tema de produção, né, a equipe ali, é dividido meio a meio. O SBT, né, paga uma parte e eles pagam a outra. Então, assim, é meio a meio. É, eles são sócios. O Raul Gil é sócio do Silvio Santos no programa Raul Gil. Então, essa relação aí do Silvio, por mais que o Silvio não esteja na direção, não esteja na administração, mas ele é o dono do canal ainda, enquanto ele estiver vivo, e a determinação é essa. E eu creio que mesmo depois de outras filhas vão também seguir isso. É, eu acho que depois que o Silvio foi embora, o volteado lá, a Praça Nossa, porque o foco é o patrocinador. Mas tá dada a informação aí do site aqui, teve um foco de que Raul Gil continua no SBT no ano que vem, até, enfim, ele quiser.